Shalom, queridos e amados, com muita alegria, muita paz, muita esperança. Quero trazer para vocês hoje uma palavra, Jeremias 29:11, que diz: bem sei os planos que tenho para a sua vida, planos de paz e de uma vida feliz, um futuro feliz. Bom, com essas palavras, eu só posso dizer a vocês, queridos, que os passarinhos cantando, natureza, tudo que nós vemos ao nosso redor, tudo isso é prova de que Deus está cuidando de cada um de nós. Assim como Deus cuida dos passarinhos, e você vê eles cantando, louvando, você olha para cima e vê quantos passarinhos. Eles estão tranquilos porque eles sabem que Deus cuida de cada um deles. E assim também, Deus, Ele cuida de nós e tem um plano especial para a nossa vida. Esse plano é um plano de paz, prosperidade. Então não precisamos ficar preocupados, nem agitados, nem nervosos com o que vai acontecer nesse dia. Deus não fez nenhum plano de derrota, nenhum plano de fracasso para você. Só planos de prosperidade, de paz. Então, com essas palavras, quero abençoar você e orar nesse dia. Pedir que Deus venha liberar os anjos de Deus dele na sua frente. Pai amado, poderoso Deus, em nome de Jesus, quero pedir que hoje o Senhor abençoe cada um dos nossos queridos filhos. Que essa palavra entre no seu coração e eles recebam a paz para enfrentar toda a prova, toda a luta, com a certeza que o Senhor tem preparado já a vitória. O Senhor tem planos maravilhosos para cada um. Deus abençoe, queridos. Shalom, ótima semana. The goodness.